Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. E já tá cada um no seu canto ali, montando o projeto Bololô. Eu tô aqui no meu... que eu tô passando aqui. Meu Deus, não, bobá. Bobó. Não. Você não tá vendo que eu tô montando o motor aqui? É. Eu tô montando o meu aqui primeiro, rapaz. O motor tá quase montado já. Não, não vai ver mesmo aqui não, mano. Se você quiser, você fala pro câmera filmar o celular aqui. Mas ele nem bota medo. Não? Não? Não tem medo aí. Sei não? Eu não. Rapaz, olha o tamanho da bobota. Ele não tem medo não? Ninguém tá acreditando que eu vou usar. Aqui, ó. Aqui, mostra. Cabeçote original. Original, né? Filho, ó. Dutinho, ó. Cabeçotinho aqui, rapaz. Esse cabeçote aqui, ó. Esse aqui tá usando 70. Que passou no dinamômetro Clã Orin. Vou usar esse cabeçote, filho. O que o neguinho tá fazendo ali? O neguinho tá mexendo no projeto dele lá. O que tá fazendo aí, neguinho? Tô fazendo o desencamisamento. Desencamisamento? Dá licença. Ó, chega aí, vem cá. Esse aqui é um pistão de CB300. 79mm. Ele já vai passar foló, hein? Foló na canela, não subindo. Você acha que vai ser o 77 mesmo? O que que vocês acham? Pode sabotar? Fala pra galera, eu tava esperando. E aí, já revelou? Tá lá no meu story, lá no Instagram. No Instagram que o projeto não mudou, rapaziada. O neguinho vai revelar o dele, que era. Ele ficou entre escolher o 7774, ele escolheu o 77. E eu tava em dúvida entre o virabrequim da Fan 2009 e da 160. Fala aí. Eu tinha um virabrequim aqui de 160, rapaziada. Só que ele foi aliviado, foi torneado pra poder caber na carcaça, certo? E eu queria reaproveitar ele. Só que eu não queria usar ele e queria usar o da Fan 2009, por quê? Porque o da Fan é mais pesado, mano, tá ligado? Então, tipo assim, a inércia do motor é mais bom, tá ligado? O motor vai correr mais, com o virabrequim mais pesado. Aí, tchum, o que a gente fez? Soltamos o virabrequim. Torneou, ó. Virabrequim de 160, olha aqui. Pra quem tá acompanhando o Stories, rapaziada, tá lá no Stories. Vai lá no Instagram. Para de contar mentira aí, rapaz. Vixe, neguinho acabou de quebrar o motor dele ali. Eu acho que vai ser desclassificado, hein? Eu perdi o WO. E o Cauê falou coisa aqui pra me intimidar, essa bobota serena aqui. Você vai desmontar a parte de baixo aqui desse motor, não vai? Nem tá. Usar uma parte de baixo só pra fazer a pré-montagem? Não, essa daí a pré-montagem vai ser agora, fi, ó. Então, rapaziada, eu aumentei o peso do virabrequim assim, ó. Na sorda, torneando. Certo? Vamos mostrar pra vocês aqui, ó. Tá ficando mais pesado já, doido, ó. 2,360 kg. Quase 2,400 kg. Sem pino, sem a biela, sem nada. A biela tá aqui. A bielinha da perna. Vamos ali agora, então, rapaziada. Nesse carcaça tá aqui já, ó. Quero fazer uma pré-montagem aqui, mano. Pra ver o pistão, ó. Pra ver como vai ficar o virabrequim aqui, né, mano? Vamos ver aqui já se vai. Ó, torneei, não tirei aqui muito, ó, tá vendo? Já ficou bem pesadão o virabrequim, mano. Vou colocar aqui só pra nós ver se vai dar bom aqui, ó. Ó. Filé, mano, ó. Filé, não vou usar pino cursado, né? Vou usar só o curso aqui, tem no virabrequim que é 63 de curso. Meu pistão, ó. Meu pistão, eu já fresei aqui em volta, ó, porque a biela não tava entrando aqui, tá ligado? Ó, já fresei aqui em volta, pum pum. Opa. Fiz comando, ó. Fiz cava, o comando já, ó. Fiz as cavas já. E o que eu fiz aqui também? O comando, rapaziada, eu tenho um comando aqui que eu usava numa configuração dessa. É um comando das antigas que eu usava. Um comando que foi feito naquela maquininha de 4 anos atrás. Ai, que louco. Acabei de mergulhar ali, ó. Sem já? Tinta, né? Rapaz. Você viu passando o catambuquinho, né? Tinta. O produto é zinco. Rapaz. Então, eu vou usar. Eu vou começar com os comandos das antigas. Se caso não der bom, eu vou desenvolver outro comando. Mas como... Não, aqui deu o quê? Deixa eu ver. Sai fora, deixa eu ver seu comando. Aqui, ó. Aqui, esse comando é seu? É. Esse comando é seu, não, rapaz? Tá escrito meu nome aqui, moço. Deixa eu ver. Aqui, rapaz. Deixa eu ver o seu agora. Não. Ah, deixa o nome meu, ó. Não, esse comando é seu? Deixa eu ver. Tá... Não, meu comando. Meu nome aqui, rapaz. Ih, rapaz, trouxe esse comando aqui lá. O neguinho não quer mostrar o comando dele pra ninguém, se arrombado. Não, mas deixa eu ver o seu. O neguinho tá levando o comando dele pra casa, mano. Não, eu tô deixando esse comando. Esse comando é seu, esse
É meu, rapaz. Isso aí? É. Rapaz, deixa não precisa nem pôr na esquina. Deixa eu ver o seu. Não, aqui. Meu não vai ver não. Só a galera vê, ó. Pera. Eu já vi, já. Nossa, é. Esse comando aqui é seu mesmo. É, mas não, o meu é esse aqui, filho, ó. Esse aqui, ó. Aqui, ó, deixa não, vou te guardar no bolso aqui, mano. Ninguém vai ver, não. Taxa no limite, filho. Ninguém vai saber a taxa do meu motor, nem a galera vai saber, ó. Então, nem galera. Vira brequim de fã 2009, tá descartado. Vou deixar ele pra usar em outro projeto. A gente vai usar o vira brequim da 160, rapaziada. Então vamos colocar o pino aqui de volta. Vamos imprensar ali, mano. E aí, Neguinho, posso usar a prensa agora? Já veio pra usar a prensa. Cadê o pino que tirou daqui, ó? Sabe contar? Aqui é esse? Hã? Aqui é esse? Não, não sei. É sim, tirou daqui agora há pouco. Aí, nossa, vou prensar o pino aqui só, mano. Ó, os caras tem duas prensas, cadê a outra? A outra tá quebrada. Então, rapaziada, ó, a sujeira, ó. Ó, a porquice. Pega daqui. Nome. É, filho da peste. Rapaziada, nossa, nós tá montando os motores aqui agora, tá fazendo? Mostra a hora aí. Que hora que é, mano? Ver, mostra a hora pra galera ver. Tem que focar, né? Homem, não foca. 9h32. Quase 10 horas da noite, fio. Não, pera aí, rapidinho meu, mano. Rapidinho. Nossa, vai prensar o vinho. Não, rapidinho, fio. Olha aí, esse daqui é o que? O vira, ó. Certo, rapaziada, ó. Lubrificação. Qual a lubrificação de cá, ó? Certinho, ó. Ó, pino original. Vamos lá prensar o pino. Que é cada um. É cada um com o seu, fio. Cada um que se lasque. Eu tô tornando me fuder pra ver o bagulho aqui. Agora cada um se lasca. Cadê o outro pino de aqui? Bota pra arrombar aí, fio. Quem que os caras acham que será que vai ganhar isso aí? Cataram o bagulho daqui, doido. Quem tirou o pau daqui, mano? O pau daqui. Quem tirou aqui, o pau daqui, mano? Devolve o pau aí, arrombado. Ih, você tá pensando no que aqui? Nossa, mano. Pegaram o pau do bagulho aqui, doido. Não, tá com uma... Pegaram o pau aqui da prensa, doido. O pau da prensa aqui, ó. Aqui, ó. Homem. Ainda bem que a prensona aqui é jegue, né? Dá uma só de pena prensar aqui, bicho. Oh, meu Deus do céu. Bota pra arrombar. Passar direto o pino daqui a pouco. Mano, pra levar, se passar levar, né? Tem que chegar mais um pouquinho, mano. Pelo. Pedro, falta mais um pelo pra chegar. Já... Não, vou chegar já, vai. Aqui já, né, mano? Depois os caras vai querer usar a prensa aqui, não salvaram pra mim. Pedro. Pedro, você tá com a prensa aí? Agora sim, moleque. Filézinho, vamos lá. Vai, vai lá. Braço. E ela? Tem que sabotar esses caras, mano. Colocar um pino de 3 aí. Pino de 3? Não, é muito curto, mano. A boca não vai correr, doido. Aí, ó. Ó. Rapaziada. Aí, rapaziada, ó. Olha lá o Cauê. O Cauê, mano. As peças na pá, mano. Vamos filmar um pouco o Cauê aqui, hein? Pô, presta atenção com o produto da hora, ó. Ó, o bagulho aqui, ó. Ó, tudo carnicento, né? Pera aí, rapaz. Pô, me sabotaram, mano. Não é essa biela aqui, não, doido. Ó, essa biela tá aqui. Fome. Tô olhando. Essa biela aqui, doido. Aqui, ó. Essa biela aqui, filho. Esse bagulho tá tudo seco. No... Tá... Quer pôr as coisas no seco também? Aí não dá, né, rapaziada? Só pra vocês verem só. Rapaz, modelo, hein, mano. Ó, modelo, hein, velho. Isso aí, rapaziada. Ó, cadê o cilindro? Tem o cilindro? Hã? Cilindro? Não, não fiz ainda, mano. Eu comecei a fazer. Tô adaptando aqui o virabrequim pra já fechar a parte de baixo, tá ligado? Ô. Você não pode mudar o quadrado da sua moto? Puta, deu o quadrado da minha moto? Não tem a chapinha lá? Hã? Eu mergulhei pra poder tirar um pouco da gordura. Ah, só sem tinta. Rapaz, que isso aí? Saiu a tinta, ó. Ficou no ferro puro. Não, olha que coisa linda aqui, mano. Que coisa linda aí. Ó, Bialona. Olha o dourado da biela, mano. Bialona da Ferza. Não, ó. Os caras vão ficar falando que eu sou ruim, que isso e aquilo. Fala pros caras, quem que soldou aqui pra você? É, você soldou pra mim. Isso daí você foi bom. Soldou e deixou me torneando lá, me lascando torneando. Os caras mandou mensagem pra mim, falando que eu ia trapacear, que eu ia isso, que eu ia. Falou mesmo. Até o Rima tava falando que você ia trapacear. Porque você ia sabotar. Vou botar o bagulho. Não, mas ele soldou certinho aqui, rapaziada. Então a gente conseguiu aumentar aqui. Soldou. Depois é tudo de madeira. Isso aí, ó. Meu projeto tá aqui. Você não vai sabotar, não. Não,
vou sabotar não, filho. Você não vai ver aqui. Já era, não vai ver mais. Ué, esse motor tá quebrado, mano. Que, qual que tem quebrado? Coloca esse pistão aqui de gela? Pistão de plástico. Como você gosta desse pistão, mano? Não, vai vendo. Onde a biela passa? Dá pra ver, hein? Aí onde a biela passa, mano? Só um pelinho. Mano, acho que vai detonar um pouquinho, doido. Não. Mano, meu do céu, rapaziada. Que é a folguinha que vier a biela na hora que ela machadar esse bagulho do meio aqui, ó. Vamos fazer uma mesinha pra montar meu motor, mano. Você vai fazer uma mesinha pra você montar seu motor? O cara vai fazer uma mesa pra montar o motor dele, rapaziada. Agora que eu tô vendo aqui mesmo, doido, ó. Olha aqui a biela. Dá pra falar foca aí, ou vi não? Ah, não, mas... Cadê o calibre de lâmina? Olha aqui a biela. Eu soldei o virabrequim, tá vendo, ó? Mano... Ah, não pega não. Hã? Não pega nada. Tem que olhar agora. Tem que juntar ela toda pra lá e tentar... Vai, agora faz o outro lado. Não pega não. Ah, o outro lado vai ter que prensar, mano. Mano, acho que não pega não, rapaziada. Tem que ver se a biela também não vai pegar aqui, né, mano? Vou ter que montar o câmbio aqui pra ver se não vai pegar a biela no câmbio, mano. Que eu acho que vai pegar no câmbio. Mas vocês sentiram o drama aqui já do bagulho, né? Olha aqui que loucura, mano. Olha o bagulho, doido. Coisa aqui não vai? Vai, foca aí, vamos ver se vai focar. Aí, rapaziada, olha aqui, ó. Que carcaça que é essa aqui? Motor. Sabe, credo, você é louco. Mano, será que vai ter que trocar um pouquinho, mano? Tirar uma pouquinho. Cadê minha fã mesmo? É isso mesmo? É isso aí, rapaziada. Dá uma vez, vai passar longe, passa longe. Pode ficar tranquilo, Lex. Passa longe, ó. Vai, como que prende? Olha lá, o neguinho tá pra encaminhar o cilindro. Agora, encaminhar o meu cilindro, rapaziada. Vamos ver essa bobotona aí. Mano, filma é mão. Pequeno, é pequeno, pequeno. É muito pequeno. Aqui é pistão pequeno. Gira, ó. Gira 15 mil. MMT. Vou encaminhar o meu aqui. Mano, mas... Até a altura que vai ficar, mano. Eu vou ter que primeiro camisão prensar o virabrequim, mano. Camisão de Benemê. Benemêzão. Vamos prensar aqui primeiro esse virabrequim, vai. Prensar o virabrequim primeiro aqui, mano. Depois eu vejo o que eu vou fazer, mano. Aqui no zóio, tá ligado? No zoiômetro. Fica aí, fica do zóio no projeto, depois não chora. É cada um com o seu, cara. É cada um com o seu, filho. Cada um com o seu, doido. Deu o pau aí, ó. Ah, arrancaram a bola daqui, mano. Rapaziada. Tá, boa toma. Olha aqui a pressão, mostra a pressão que tá entrando no bagulho, fio, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5 toneladas. Vai entrar mais agora, ó. Homem. Mano, é várias toneladas aqui no bagulho. Os caras estão pro lado do projeto deles. Mas não tem o bagulho pra fazer a força aqui, doido. Pode deixar 20, passando uma lâmina de 20 ali, tá ligado? Não é como a original, já passando uma lâmina de 15, tá bom. Ah, mano. Peraí que eu tenho que ver aqui, ó. Do lado aqui, rapaziada. Já passou um pouquinho pra cá, mano. Vou jogar isso aqui pra lá um pouquinho agora. Fechar um pouquinho pra cá, tá ligado? Foi, moleque, ó. Não tá pegando? Pega nada, fi, ó. Só um pelo, hein? Esse aqui daria pra ter aumentado mais ele, mano. Ficou mais perto do de lá, né? É, mais perto daqui, ó. Esse aqui dá pra deixar ele um pouquinho maior, mano. Mas tá bom, tem importante alinhar, o alinhamento aí. Agora. É, mano. Então. Vamos ver aqui, ó. No zóio, hein? Será que alinhou? Será que o motor já tá aqui? Por que seu filho é preto? Hã? Por que seu filho é preto? Porque soldou. Não paga pra alinhamento, fi, ó. Vira preto, ó, mano. Ó. Tem mais de alinhamento aí, não. Tá, mas no zóio? No zóio tinha que ficar quase reto, senão roubaram o Fenemê. Tá quase reto no zóio, filho. Meu zóio meio. Homem, deixa meu zóio quieto, homem. Bora, rapaziada, eu preciso pôr o cilindro aqui. Vamos ver se esse pistão passa aqui dentro. Só pra nós ter uma base. Passa, passa, pra levar a altura mais ou menos, mano. Do cilindro já, tá ligado? Tá no seu pré-montagem. O Cauê tá cadê ele já? Pré-montado ali já. Tá na mesa lá, mano. Hã? Rapaziada, ó. Sinto que eu vou encamisar, tá ligado? Mas eu preciso saber se vai dar pra usar esse cilindro aqui, mano, tá ligado? Ah, já não vai dar pra usar esse cilindro, mano. Olha o tamanho da bobota. Ah, já não vai dar pra usar esse cilindro não, rapaziada, ó. Tá vendo? Ó, vamos usar esse cilindro. Olha o tanto que sai pra fora, pistão. Olha aí. Meu motor tá vai assim, ser assim, ó. Ô, tira o zóio, mano. Ô, galera, vem aqui. Mas você quer cuidar do projeto dele, tem esse meu projeto legal. O Cauê tá trabalhando. Olha lá. Deixa ele. Olha o motor do Cauê aqui. Você quer fazer? Você quer abrir o tornear? Não, quero abrir o centro. Abre lá na bronqueadora, acho que vai ser melhor, mano. Verdade, né, gente?
É, nossa bloqueadora, mano. Nossa lá, mostra a bloqueadora lá pra galera lá. Vamos lá, aproveitar o neguinho agora. A bronguinha goga. Bronguinha. Sabe usar isso aí? Ah, eu sei que tem que abrir buraco no cimento agora. Se eu sei usar, não sei. Aprende na hora, né? Na hora mesmo. Aprende matando, que fala. Também mata. Aprende matando, você que prende aqui, ó. Assim, ó. Como você sabe se o cilindro tá no centro? Aqui, ó. Calma. Alguém aqui. Tem uma ferramenta aqui. Não. Vamos pra isso. Sorveteira. Isso aqui é pra alinhar o... Opa, escapa não. Retificadeira ela. Não é retificadeira. Vou botar aqui, você não pode apertar aqui agora. Não, antes. Mas só encostou. Não, mas você não pode apertar, ó. Tá apertado o cavalo, velho. Aí centraliza sozinho. Ó, fica ensinando, rapaziada. Acho que deu certo. Você é bobota aqui. E aí, pessoal? E aí, pessoal? Deixa um pouquinho aqui. Ó. E aí? Esse cilindro de bloco não deu certo. Mas temos aqui na reserva. Cara, tá na paz. Parelado. Fazer um cálculo aqui agora. Pra nós usar o cilindro correto, rapaziada, ó. Ô, caramba, quero tanta cabeça. Vamos ver quantos milímetros tá passando pra cima. Todos os milímetros. 8 milímetros, então eu preciso de um cilindro 8 milímetros maior. 8,5 maior, ó. Aqui tem 63 praticamente. 63, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 71, 72 milímetros. Preciso de um cilindro de 72 milímetros. Temos um cilindro aqui que dá 67, quase. Mas temos esse daqui, ó. Big blocão. Que cheio esse daqui que dá? Tá bobota. 8,2, mano. 8,2 daqui dá, louco. Esse daqui dá 8,2, louco. Aqui da Romac, mano. Não da Romac, que é o Big Block. Mas aí, daqui, mano. É fácil soldar uma flanjona aí, mano. Não, vai ter esse lindo aqui, esse Big Block. Soldar uma flange aí, já era. Eu não queria dar. Mas eu vou tornear o pistão um pouquinho, tá ligado? Vou dar uma tiradinha nele, mano. Ele queria reserva, mano. Hã? Não, montar outro motor reserva. Então, é porque esse daqui é o motor reserva, não queria montar ele, né, mano? Seria um cilindro de 72 mm, mas tipo assim, eu posso tirar daqui ainda, tá ligado? Eu tirei daqui ainda do bagulho, ó. Rapaziada, antes de fazer o processamento do encamisamento, e aí, qual o cilindro que eu vou usar? Eu vou tirar o... Eu já vou tornear o pistão. Cauê, dá um aval pra mim aqui. Vou tornear esse pistão aqui, ó. Prendei direto no torno. Prendei direto lá. Fazer uma capinha pra prender, pra apertar ele. Será? Direto, você acha que não vai dar ruim? Vai. É só pra dar uma chanfrada aqui só pra mim já. E talvez eu vou usar o outro Big Block, aí não quero usar o da Romac. O da Romac é motor reserva, tá ligado, rapaziada? Pega direito, tá vendo? Pra prender aqui direto, ó. Minúsculo pistão, rapaziada, ó. Não, mano, mas dá pra... Bicho, tô gravando aqui agora, mano. Pera aí. Vamos ver o que tá fazendo. Deu certo sim, rapaziada. Rapaz. Deu certo, doido. Eu saí de perto. Tá bom. Quem quiser ligar a moto ali agora... Bom. Rapaz, eu quero botar um projeto pra arrombar, tá? Eu queria ver pra essa moto do neguinho de Dinamono. Também queria se esse motor ia sobreviver. Eu hoje montando de Dinamono. Aqui agora. Não é cada um com o seu? Então cada um se vira com o seu. Não precisa nem pegar na chave mais, mano, o cara, mano. Cada um que se vira com o seu, rapaziada. Cadê o seu, neguinho? Ó, o neguinho tá lá impressionando dele já, ó. Vamos lá, Vidão. Vamos esperar vocês regular aí. Olha a camisa aqui. Mano, que bobota de cilindro é esse aí, neguinho? Usadinha da boa. Que cilindro é esse? É um teste. É o daqui é um Frank, gente. Mano do céu, Frank, neguinho. Cilindro feio da bexiga. Rapaz do céu, pai, mano. Carreta passou em cima. Carreta? Eu fui neném, né? Nenezão, velho. Passa em cima de tudo, né, velho? Passou em cima do motor de uns aí. Olha a carcaça do rio, que nem me passou lá. Acho que aquela carcaça lá foi que quebrou no dinamômetro lá. É? Moeu, né? Mano, olha a camisa. A camisa parece com o gato que o cachorro comeu, mano. Um leão. Rapaz. Vai, neguinho, bota pra arrombar aí. Esse cara tá lá no turno lá. Camisa cilindro de Dafra. Mano. Ficar até longe, rapaziada. Pô, que do dele velho, mano. É o melhor torneiro da... É o melhor torneiro do torno.
arrumado. É isso mesmo, doido. Você é louco, cachorro. Aí, rapaziada, ó. Certo, mano? Olha que são top que ficou. As cavinhas pequenininhas, que meu comando é básico. Que é isso aí? Não, eu tô comrado, rapaz. Levantei. Não, deixa o comentário qual que tá mais bonito. Ah, mas se passar a mão no seu, fica igual. Ah, tira a mão, tu passa a mão no meu, rapaz. Passa a mão. É, esse aqui tem umas tetinhas maiores, mas... Importante que importa, filho. Vai pegar, hein. Minha válvula é original, mano. Não, nunca. Porque vai ser perder. Mano, perder pra uma válvula original, como você vai sentir? Vamos usar de válvula original. Você tá com mais cilindro? Deixa eu ver. Quanto você dá da sua moto? Nem calculei ainda, vou montar tudo que eu tiver de mim. Quanto que deu mesmo, Neguinho? A minha, rapaziada. 383 cilindrados. A minha dá 304 cilindrados. E a sua? 384. 284. Hã? A minha tem 283 cilindrados. 283, 287, 304. Mas não é porque a minha tem mais que eu vou ganhar o bagulho, né? Mas eu quero dar trabalho. Já tá começando a chorar já. Eu quero botar o terror no bagulho. A radial melhorada já, hein, mano? Vocês viram que tava 8, né? Ó, vou contar agora, ó. Tava 8, né? Vou contar agora. Ó, 6, moleque. 6.8. Tirei praticamente 1,5 aí. Ó, do pistão, tá ligado? Você vai ganhar, Coi? Será que você ganha? Não tentar ouvir. Entrar pra perder, eu acho que ninguém entra, né? Mas pode ser que entre pra... Agora o cara entrar pra ganhar assim mesmo, assim, é complicado. Ô, Vinão, tô montando o campo, Vinão. Ô, meu. Ô, Rico, manda esse vir aqui, né? Ô, Rico. Chama esse cara Rick, aí, mano. O Rico mandou sabotar você o bagulho. Você mandou ele vir aqui, né? Eu tô montando o campo, acabei de enquadrar os cortes. Ele veio aqui e mandou o bagulho. Foi o Rico, mandou. Eu? Mandou sabotar o bagulho nem lá. Nem tô sabendo, filho. Nem tô sabendo, ó. Rapaziada, ó. É, consegui ganhar quase 2 mm aqui no pistão, tá ligado? Vocês viram que eu tornei ele aí, né? E eu tenho esse cilindro aqui que já tá dando, ó. Ele já tá maior, mano. Ele tá dando quase 68, mano. Eu preciso do cilindro 69, Lô. Mas aí... Talvez... Só dá uma... Porque eu não quero matar esse cilindro aqui, ó. Porque, olha que esse, dá dó, mano, olha que esse cilindro aqui tem, ó. Ele tem 82, mano. Pra mim, eu tenho que tirar 12 milímetros dele. Matar o bagulho. Vai matar o cilindro. Então, rapaziada, o cilindro vai ser esse aqui mesmo. Já decidi, já, ó. Esse dia aqui. Vai ser esse cilindro. Depois a altura aqui eu vejo o que eu faço. Tem uma flange aqui, ó. É muito que você precisa? Ah, eu vou encamisar primeiro. Depois eu vejo que eu preciso da flange aqui. Mas valeu pela ajuda aí. Cauê prestativo, né, velho? Pera aí, ó. Tem dois tornos e a bronqueadora. Mano, eu prefiro abrir ele na bronqueadora, hein, mano. Pra encamisar, hein. Você vai usar o torno pra encamisar? Ah, você já tá pronto, né? Já tá pronto. Já aqui? Não, o cabeçote não é pronto. Ah, só falta o cabeçote. Tá com a rata original, tá com a válvula aqui, ó. Sem dar a válvula pro retentor novo, hein. Tchau, obrigado. Então eu vou usar esse cilindro aqui mesmo. Certo? Agora eu vou ter que encamisar esse bagulho aqui, mano. Você não fica rodeando muito minhas coisas aí não, hein, meu? Pô, deixa o meu projeto aqui. Ó, deixa eu tirar esse bagulho aqui, mas dá pra cair. Deixa eu limpar aqui, porque esse cara tá rodeando demais. É. Deixa eu ver. Ei, neguinho, você tá na fila aí? Ah, o neguinho tá na fila, mano. Tem que esperar ele. Olha o cilindro do neguinho ali, rapaziada. E esse aqui é o meu cilindro, velho. Esse é o meu, filho. Certo? Então eu vou ter que esperar você aí, então. Vai. Vai terminar o seu, não dá pra você fazer montar na parte de baixo, não? Você não tem que ir. Não, eu queria ir despertar. Vocês aqui, ó. Marcar na parte mais ou menos aqui, ó. 7977, aproximadamente. Vou precisar abrir. Ele pensou assim: será que eu deixei meu comando moscando? Ele pegou? Será que eu vou deixar meu comando moscando? Vou botar aqui, pior, ó. Tá levando pra casa, mano. Comando. Vai embora, filho. Ninguém é meu comando. Neguinho também tá levando. Você, rapaz, você vê o comando neguinho, mano. Olha. É camisa, mano. Olha, eu tô botando isso aí, ó. Muito pão da bobota, tem camisa. Deselegante, hein, cara. Eu tava dando uma olhadinha, eu tava vendo se tava indo pro piá tirar uma cópia de alguma coisa. Ah, sai fora, rapaz. Ó, já decidi meu cilindro que vai ser usado.
Vou guardar meu big block da... Vira preto, mano. Meu câmbio aqui, ó. Ó, ah, mano, preciso ver se vai pegar no câmbio aqui, hein, doido. Nossa, mano, peraí. Não, mas é só aqui, né? Vamos saber se vai pegar aqui já, ó. Vamos saber se vai pegar aqui já. Deu uma pegadinha aqui, mas só tornear um pouquinho, ó. Isso daqui é da engrenagem, né? Ah, pela na engrenagem, doido. Olha lá, rapaziada, tá vendo? Deixa eu engrenar o câmbio banguelo. É, vou ter que banguelar o câmbio mesmo. Faltando ruela aqui, doido. Chegando no meu limite hoje, hein? Já chegou? Eu vou ter que coisar aqui, rapaziada. A gente vai ter que fazer esse vídeo por aqui, mano. Deu pra mostrar aí como que tá o pega aí, tá ligado? Ó, vou ter que dar uma adaptação no câmbio aqui ainda. Deixa eu guardar. Vou esperar o neguinho fazer o encamisamento dele. E eu vou partir pro encamisamento do meu, rapaziada. Mas no próximo vídeo a gente traz mais notícias de como que tá os motor. Hoje foi o início aí de tudo. Certo? Mano, vai ter muita coisa pra acontecer ainda. Tem bastante coisa pra dar ruim ainda, pra dar bom. Esse daqui é os projetos que tá. Beleza, rapaziada? Vocês não queriam assistir vídeo de mais de 20 minutos, de meia hora? Tá aí o vídeo de mais de 20 minutos, 20 minutos e comendo pipoca. É nóis, até o próximo vídeo e tchau. Obrigado.